の前に出てきます。おっしゃってください。はい、どうです。トレイ。Aqui, ó, curtinha. Isso. Passadinha curtinha. Isso, querido. Aqui, ó, bem pertinho, ó. Vem. Boa. Duas. Três. Fica comendo e tomando copo. Amém? Amém. Duas. Três. Coordenou, vem. Uma. Coordenou lá, foi. Fechou, garoto. Chega. Uma. Lua, deslocou. Aí, irmão, muda aí, irmão. Tremou a foto. Vem, Vini! Que beleza! Otávio! Vamos matar mais rápido, cara! Nossa! Que beleza! Vem, França! Vamos! Tava cabeça, bora! Só o Bruce, não. Vai! Teve um maluco que fez. Já no domínio, já consegui dar um tapinha na frente, melhor! Vai! Bora! Vai, vai, vai! Ei! Dois! Boa, boa, Bruno, boa!